para o Portimonense. Os jogadores acabam por ser a Académica de Coimbra a ficar com posse de bola. Aí está a abertura de Plange. Vai tentar ganhar Kaká, mas bem ali a sair ao caminho do brasileiro, o Marcel. Até agora o Marcel tem estado impecável. Se não é uma que pode ser aproveitada pelo Feirense. Bem levantado este livre por... Para Derlei, a dividir ali o lance com Marcel, Nakajima, de novo Marcel. Atividade também muito, muito próxima do Fabrício, não deixando que o Fabrício seja um jogador muito disponível. De adeptos do emblema algarvio que viajaram do sul do país para que não faltasse apoio nas bancadas aqui da cidade. Serem agressivos de parte a parte. Sim, o Feirense normalmente é isso. Exatamente. Lançamento para Niplange. Está Plange colocando a bola na frente, depois com Rui Miguel. Marcel, portanto pela linha lateral, lançamento para Pita Tiago Antunes. Ganha Marcel, lá agora em Pires com o Guilherme Ramos. Vai Guilherme Ramos para Fábio Martins. Vai Ronaldo Tavares no apoio defensivo, excelente. O Júnior aí novamente, Ronaldo Tavares, mas agora um grande corte de Ivo Nicolau. Tem que naturalmente rever alguns aspectos do Daniel, Lourenço. Bola colocada na área. Corta bem a defensiva da Leonina. Tenta sair o Pedro Empis. Já passou por um, tenta passar pelo segundo. Ou vai passando o tempo que pode. Pontapé é forte, Serginho. Lá está Marcelo. Marcelo no corte. Para Ivo Nicolau. Lá está Serginho a movimentar. Marcelo nas alturas. Ainda Marcelo numa segunda bola. Ainda Marcelo numa terceira bola. Esta decisão de Carlos Sistra. Bola colocada novamente ali nas costas. Atenção ao erro de Luís Mata. Deixou a bola bater e por um lançamento é mesmo para Chico Gomes. Novamente à procura do lançamento longo. Agora com Soares. Conseguiu recolher a bola. Conseguiu rodar a piedade. Quando já começam a existir algumas movimentações. Atenção, o canto partido. Atenção que podia ter saído aqui o golo. Para de Adilson. Então para Balak. Balak não passa por Gustavo. Escorrega Gustavo. Ganha Balak. Lá vem Balak, mas a não passar para Marcelo. Marcelo Tripi Macondá vai executar o lançamento. Vai com um Kaká. Tem ali uma boa combinação. Tenta proteger a bola Marcelo. Momento executado, foi à procura de Rui Miguel, mas a bola a passar tanto pelo camisola 10 dos estudantes como do homem do Portimonense que estava a... Cria uma situação perigosa. Vai entrar Hernani no Futebol Clube do Porto, portanto mais... Sim, não foi de facto uma boa opção do Balak. Bem, a
agora um belo corte de bala. Atenção a Carvalhas. Carvalhas tentava o passe, seria para a desmarcação. Mas a bola acaba por sair para o segundo. Sim, uma boa combinação ali entre o Pires e os Zambus, mas os Zambus querer cruzar, só Manafá aparecer dentro da área, já que realmente o Nova Balé é portador do grande lançamento. Aproveitar ali, está junto à área do Portimonense, bola colocada na área, mas... Direito, bem jogado por este jogador que o Brasil foi contratar ao Anadia em janeiro, mas já passou pela segunda liga. O serviço do Beira-Mar. Está endiabrado nesta primeira parte, ainda Dieguinho, liberta bem, cruzamento vai ser de Luís Silva, para a bola. O Ruben Fernandes, batendo agora para Marcelo, dos... médio brasileiro, abre para Rafa Soares. Ele joga ali com Tabata, Marcelo, cruzamento, grande área. Ganhou neste caso Vítor Pereira, treinador do Munique 1860. Aí está Marcelo a colocar a bola na frente. Atenção a Luís Zambus, vai tentar. Luís Zambus, mas o Zambus querer cruzar, só Manafá aparecer dentro da área, já que Pires tinha feito, acabado de fazer a combinação tática. E mais ninguém. Jackson para Marcel tenta abrir agora aqui para Buba. Ex Sarpong, Tabata para Marcel lá para a ponta direita, onde lá vai aparecer Luís Zambujo. Ganha manualmente Ricardo Freire a colocar a bola para Marcel. Passa Marcel, levanta Marcel, é para Zambujo, vai. A entrar um pouco mais calmo em jogo. Marcelo, o passe é bom. Vai Silva, deixou a Ackman para trás, recuperou a bem tratando o Gadesco. Marcelo, à procura da velocidade de Nakajima, Flávio Ramos faz um esforço para encurtar e vai. Kakuba, obrigado a parar ali aos pés do Tena. E nas alturas, Luís Mata, agora com Carlos Xistra a mandar seguir a partida. O passe de Irubiso a não chegar ao destino. Sem recuperar novamente a equipa do Portimonense. Tem tido muito pouco espaço. Mas está aí, Nicolau. Sim, deixa para Marcelo. Sim, as equipas estão muito compactas. Novamente à procura de lançamento longo. Agora com Soares. Não conseguiu recolher a bola. Não conseguiu rodar Rui Varela. Cruzamento para o corte de Ruben Fernandes. Responde já o Portimonense. É importante, por isso é que eu digo que em organização defensiva é difícil as equipas se superarem. Saiu para a grande área. Carvalhas a falhar na entrega. Tenta sair a jogar Marcelo com um belo passo. Vamos ver se consegue chegar. Gleison consegue. Tem sido uma constante. Vem Traquina. Está uma livre de bola. Depois com Marcelo a arriscar ali um pouco. Saindo no drible. Depois... lá está Igor a deixar aproximar Zambujo. Está Marcelo a ganhar. Ainda Marcelo. Está Marcelo.